que eu vou vasculhar fatos. Não disse Deus que eu vou vasculhar cabelos naturais. Ele disse, vou vasculhar o coração. Não é isso que ele disse. Vou vasculhar os pensamentos. É isso que eu vou vasculhar. Então não importa se você tem essa comprida, como o fariseu tinha, as mulheres, os homens, não se fazer. Vestiam túnicas. Você não podia poder pecar nele. Mas João, como subia, captava a revelação. Chamava Deus de raça de cara de víbora. Mas muitos podiam dizer, alguma coisa não está bem. Alguma coisa, esse pregador aqui está fora de amor, está fora da atualidade. Vamos fazer, esse pregador aqui está longe da mensagem. A mensagem da hora é chamarmos a noiva de quem? De Cristo. É chamarmos de bem-aventurados. Vamos para o céu. Nós fazemos. Mas João conhecia a mensagem da hora também. Sabia que a mensagem da hora é se pregar para pessoas receberem Cristo. Nós fazemos. Estamos a pregar também. É a mesma. Cristo está onde? A porta.